mesmo antes de entrar no carro, eu já sabia que eu tinha nascido para correr. Eu sei que eu posso ser campeão. Deixa sempre na hora do Brasil. I don't want to interrupt you. No. It's always a pleasure to meet Ayrton Senna. Não é carro tão bom. Mesmo com você no volante? Isn't it dangerous to race like that? Ele vai para passar. The rain puts the cars on the same level, but not the drivers. Everything is wrong. The regulations, the media, the drivers. McLaren's fracturing in two. Que coisa sente, Fontana? Pra entrar na memória de todos os brasileiros! São tantas que eu tive que organizar por país. I don't think they know how dangerous it is. They know. I need you to keep it under control. I have to leave. I'm sorry. You're a three-time world champion. If you can't stop, you better have a good reason. Hoje o Brasil todo estava na pista comigo.